que vai, não vai, vai que não vai, que vai que não vai. Não, filho. Começou errado, era pra começar aqui. Ah, isso aí. Vai, volta, vai, volta. Que felicidade, a mágica do bagulhinho. Então, tudo bom? Bom dia, boa tarde, boa noite. Voltamos aqui pra mais uma aula. Meu Nelson tá acabando, o nariz tá rolhando. Dá licença um instantinho, esqueci de fazer isso antes. Aqui na minha terra tá fresquinho. Ah, fresquinho pra raio. Eu não tenho a menor ideia de quantos graus estão fazendo. Ah, tá bem frio. Eu não costumo sentir frio, eu tava de casaco em casa. Corro. Tirei o casaco só pra mostrar ali os exercícios pra vocês lá da última aula. E a continuação dessa. E aqui a gente continua lá, que como eu falei, essa vai ser mais divertosa, né? Então vamos que vamos. Ó, bonitão, sexta aulinha. Ah, pra vocês que gostam de violão brasileiro, né? Essa foto aí de violão. Cadê o moleque? Esse é um álbum clássico de música brasileira, né? Cadê aquilo, filho? Até hoje não terminei de organizar meus troços aqui, mas tá bom. Eu devo ter, em algum lugar eu devo ter. Se eu não tenho, eu tenho que ter. Eu já tenho algumas músicas desse álbum. Vamos lá. Eu tô até esquecendo o nome dele. Enfim. Vamos lá. Ah, a gente fez o super-homem, correto? Correto, super-homem nós fizemos. Agora nós vamos fazer o super-homem sai. Ah, vem aqui o super-homem sai. Como vocês podem ver, quase que eu rabisco no programa errado, né? Como vocês podem ver, aqui, né, tem a mãozinha dele. E aqui umas setinhas apontando para frente. Essas setinhas aqui são os dedos, né? Era para ter cinco, mas eu achei que ia ficar muito enrolado botar cinco setas aí. É, são os dedinhos, gente, os dedinhos, sim, correto? E o que a gente vai fazer? Ah, um super-homem, né? E sai, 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 sai. Qual o objetivo disso? Trabalhar antebraço, tá? Trabalhar a musculatura, desenvolver a musculatura do antebraço que a gente vai usar para tocar, para pegar o braço, para dedilhar ou para palhetar. Não, não é o meu caso palhetar, enfim. Aqui a gente faz fingerstyle. Ou tenta, pelo menos, né? Enfim, ficou na moda, violão dedilhado mudou de nome, né? Botaram o nome em inglês em violão dedilhado e agora todo mundo acha fantástico o violão dedilhado e que detestava. Quando eu era jovem, né? Quando eu era jovem, todo mundo detestava violão dedilhado porque era coisa de velho cafona. Aí trouxeram de novo com o nome de fingerstyle, que é a mesma coisa de violão dedilhado. E aí vai, todo mundo acha um barato. Pois é. Mas vamos lá. É o Super-Homem sai. E aqui a capa do Batman continua igualzinho, né? A capa do Batman não tem muito. Fazer? Não, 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 não. Capa do Batman tem igual, então eu não vou comentar isso aqui porque é a mesma coisa que foi da última vez. É a mesma coisa, a capa do Batman se mantém. E agora a gente vai fazer o Jesus Cristo vem, que é o quê? É o Jesus Cristo que a gente fez, né? Segurando os braços esticados, ok? Segurando os bracinhos esticados, e a gente vai fazer o quê? Vai puxar, né? Né? Super-homem vai e o Jesus Cristo vem, ok? Você vai fazer primeiro para fora, abrindo a mão bem, e depois apertando, puxando, né? Como se você quisesse assim. Sabe quando você pega uma toalha molhada e você aperta para sair água? É isso, né? Só que no Jesus Cristo, né? Então, um, dois, três, quatro,
6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, vai até 60. Né? Lembra que a gente ia trocar o exercício de 60 em 60? É isto. Né? Ah, tô feliz de saber fazer isso. Ah, é um retardado, eu sei. E aí agora essa parte divertosa. Lembra que a gente fazia isso aqui? A gente só, né? Não é assim, aqui é um sorvetão, né? É pra baixo e você aperta aqui pra trás, assim, nessa direção, como se você quisesse fazer, né? Esmagar aqui atrás, né? Nessa altura. Quando você apertar aqui com vontade, você vai sentir nessa altura ali a compressão. Ok? E aí nós vamos fazer o quê? O 30 para lá, 30 para cá. Aí que raio que é 30 para lá e 30 para cá, né? Como vocês podem ver ali, imagina o que, que é. Você vai rodar, né? Depois do esbagalhamento das costas, você vai rodar o punho. Né? Você vai, rodar o punho, ok? Aí você imagina que vai rodar 30 para dentro e 30 para fora, ok? Naquela posição fofinha. Por isso que eu dei o nome da posição da galinha, porque você vai ficar aparecendo a galinha, entendeu? Vai, né? Vai fazer aqui. Tá? Tenta ignorar a barriga, por favor. E você vai rodar 1, 2, 3, 4, 5 até 30 e volta. Ok? Isso vai te dar maleabilidade no punho, ok? Para você rodar para lá e para cá, tá? É, por exemplo, para que você precisa de maleabilidade no punho? Para chacoalhar o dedinho. E para que na mão direita? Porque você vai precisar torcer a mão de vez em quando para fazer uns troços estranhos. Tá? Ó, não estou me preocupando com a harmonia não, tá? Com a sequência de acordes não, tá? É só para vocês verem que tem umas torcidas assim, ó. Tá vendo? Você não vai fazer sempre acorde retinho, né? O ideal é o retinho, mas tem uns momentos que você não tem como fazer o retinho. Então você vai fazer uma torçãozinha aqui, né? Vai dar uma torcida, né? Estas bagaceiras assim, né? Você vai precisar... Você vai fortalecer os punhos, os antebraços e... Vai dar elasticidade, mobilidade... aos punhos, ok? E aí você vai, né? Vai rodar 30 para dentro e rodar 30 para fora. Aqui 30, né? Vamos lá. Como a gente sabe, né? Como todo mundo tá cansado de saber, né? Vou botar aqui, né? Como todo mundo tá cansado de saber, 30. Opa, não. 30 mais 30 é igual a 60. E pronto, resolvemos o nosso problema ali, né? Ok. Então, umas coisas que eu tô fazendo aqui agora que não estavam, né, originalmente aqui no slide, mas... Enfim, tá ficando interessante. Eu tô achando interessante fazer... Pô, meu Deus, o PowerPoint tá alocado? Ah, eu não sei, tem que esperar. Ei, meu Deus. Ah, apertei pra salvar o PowerPoint, tá de liseira, não tá resolvendo meu problema da vivência, tá ali abestalhado. Foi, eu acho que agora foi. Foi, agora foi. E aí agora nós vamos entrar no sorvetão.
Lembra dos ombrinhos pra cima? Do rambão aqui, lembra? Então, agora, além desse ombrinho pra cima, nós vamos fazer o sorvetão. Pode ser joinha também, não tem problema, né? Por isso, né, que nós botamos aqui o Silvestre. Ele é o Rambo bonitão, né? Você vai fazer este exercício levantando os seus ombrinhos, fazendo joinha, assim, né? Não precisa ficar muito torto, tá? Você vai levantar aqui um ombro e vai botar aqui reto, ok? Não precisa fazer assim não, tá? Mas só pra você ter uma ideia, né? Tem que estar aqui pra cima, beleza? E por que que você vai andar assim, feito um retardado? Deixa eu explicar por quê. O objetivo disso é fortalecer. Não, não é esse bonequinho, filho. O objetivo aqui é fortalecer esta parte aqui, né? Não é o pescoço não. Mãe do céu, como é que eu descoiso isso? Não sei. Ah, não sei. É fortalecer aqui, né? Essa junção do ombro com o pescocinho. Com o percocinho, né? A junção do ombro com o pescoço. Isso aqui. Beleza? Pra te dar essa consciência aqui, corporal. Porque tem uma galera que começa a tocar, aí fica assim tocando. Aí, velho, o cara tá morto de cansado. Depois de meia hora o cara tá morrendo porque ele tá contraindo onde não deve. Então, se você fizer isso, duas coisas vão acontecer. Caso você faça o que não deva, você vai ter condicionamento físico para aguentar isso aqui levantado. Mas o objetivo não é esse. O objetivo é você fortalecer isso, mas com o intuito de te dar a consciência corporal. Se você andar tempinho assim, você vai ver que isso vai começar a doer, né? Porque tá, você tá trabalhando musculatura, né? Mesmo você fazer o... Né? Se eu ganhar um bracinho lá, pega lá um 5 kg, estica lá e segura. Meia hora pra tu ver. Você vai parecer, você vai querer, vai ter a sensação de que o braço caiu, mas não vai cair. Enfim, mas você vai dar aquele incômodo, né? Básico. O objetivo é esse, né? Não é dar esse incômodo que eu quero que você se ferre. É te dar consciência corporal, porque... Você sentindo aquele incômodo, quando você estiver no violãozinho e tiver assim, você vai lembrar daquele músculo ali contraído, né? E aí você vai descer o ombro porque você sabe que músculo é aquele. Acabei de fazer, chama-se Private Speaking. É um padrão muito usado em música country, música de saloon, música de faroeste, enfim. Basicamente eu faço... Não, deixa eu pra frente. Eu faço o baixo e os acordes juntos, né? Bem, falado isso, vamos que vamos. Próximo estágio do sorvetão. Qual é o próximo estágio do sorvetão? E vocês não estão vendo. Mamãe, é esse o próximo estágio do sorvetão. O próximo estágio do sorvetão é você fazer esse joinha com a mão pra fora. Ok? Eu tô na posição errada, mas pra vocês verem. Tá? Deixa eu mudar aqui de tela. Pronto. Deu na mesma. Ah, que beleza. Você vai levantar aqui, você mantém isso aqui, né? E em vez de fazer assim, você vai fazer assim. Tá? Você vai trabalhar isso aqui, você vai trabalhar o bíceps dos dois lados, que você vai precisar também aqui, tá? Quando você está tocando, você mantém o bíceps flutuando. Tá? E a BPP, da pessoa até segurando o próprio violão. Guitarra ou baixo, enfim. E por que que a mãozinha tem que ficar assim, com o joinha pra fora? Porque isso aqui vai te dar a posição correta da mão. Porque a mão não fica assim.
Tá, tem uma pá de gente que toca assim, tá, tudo bem. Tem uma pá de gente que toca assim, mas tá errado. Você não torce pra dentro, você não torce pra cá. Entendeu? Você não torce no sentido da esquerda pra direita, você torce da direita pra esquerda. É isso. Não, peraí. A palma da mão tem que estar para cima, tá? Você não vai torcer no sentido horário. Você vai torcer no sentido anti-horário. Você não vai seguir o ponteiro dos segundos. Você vai no caminho contrário. Você vai contra ele. Ok? É isso. Esta é a função do joinha para fora. Tá? Tudo isso está relacionado ao nosso bonitãozinho, né? E aqui nós vamos fazer novamente aquela comparação fofa que todo mundo gosta. Lembra que nós fizemos esses dois de cima aqui, ó, juntos, né? Como é que nós vamos fazer esses dois de baixo? A gente tem que mudar, né? A gente botou aqui o baixo, não foi? Botando aqui o baixo e o acorde, correto? Foi isso que nós fizemos. Só que nós podemos mudar isso também. Esse B aqui tá uma coisa assim de fazer bu, né? Você pode botar o acorde aqui, ok? E o baixo aqui. Você também pode fazer isso. Ou você pode botar o acorde aqui, ok? E o baixo aqui. Ou você pode botar o baixo aqui, tá? Vamos tentar isso, né? Vamos tentar esse bagulho e ver que bagaceira vai rolar. Ah, vamos lá. O que nós fizemos outra vez? Deixa eu mudar de tela que vai ficar mais fácil. Mas aí eu não vejo. Ah, porqueira. Tá bom. Baixo, polegar. Acorde os outros dedos, tá? O que que nós fizemos da outra vez foi. Agora eu vou fazer o de baixo, né? A primeira linha de baixo é do meio. Mas isso sem metrônomo vocês não vão entender, vocês vão achar que eu só tô tocando mais devagar. O que acontece? O de cima é um baixo, tá? O batida lá, né? O BPM. E ali em cima você tem o quê? Dois acordes com BPM, né? Ela na linha de baixo, a do meio. Agora partindo para a linha de baixo e do meio. Eu vou botar o baixo na de baixo e o acorde na do meio. Baixo, ela dura as duas batidas, ok?
No do meio, o baixo dura uma batida. São os ritmos. Tá? Na de cima, são dois baixos por batida. Beleza? Então eu vou inverter. Eu vou botar a primeira linha de cima no lugar do baixo e a linha do meio no lugar dos acordes. Como é que vai ficar? Beleza? E agora, se eu botar o baixo na linha do meio e os acordes na primeira linha, né? A de baixo, como é que fica? Beleza, né? E agora, se eu colocar o baixo na primeira, na linha de cima, opa, na linha de cima e botar os acordes na lá de baixo, como é que fica? É isso. No violão fica assim. Mas não se esqueça, eu quero que vocês cantem isso no papapá, tá? Então vamos lá. Primeira linha. Vamos lá na primeira linha. Vamos no papapá. Um, dois, três, quatro. Pá, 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 pá. Beleza, fizemos essa linha. Agora nós vamos cantar aqui essa, ou tentar relinchar menos, né? Um, dois, três, quatro. Pá, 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 pá. Beleza? Agora nós vamos para a de baixo, ok? Um, dois, três, quatro. Pá, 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 pá. Cadê o rabiscador? Pronto, fechamos aqui. Meu Deus. Agora nós vamos aqui no papapá, tá? Na primeira, de novo. Pá, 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 pá. Ei, ei, você cansa, tadinho, mas com o tempo vocês acostumam, tá ok? Isso vocês vão usar pro ritmo, vocês vão usar pra voz, vocês vão usar pra cantar, pra dar uns gritos loucos. É, eu esqueci de falar, né? É, hoje tá com 24 minutos, dá pra conversar um pouquinho com vocês, né? Parou. Esse curso não vai ter backing track, tá? Esse curso não vai ter backing track por uma única e simples razão. O nosso objetivo aqui é
é dar a você, tá? É trabalhar com você a autonomia, a autossuficiência, ok? A liberdade. Portanto, nós vamos já desde o começo, ok? Trabalhar a independência, tá? O objetivo aqui é fazer você se virar sozinho, sem ficar dependendo de banda, conjunto, enfim, grupo, amigo. Então, tipo assim, né? Nós vamos trabalhar nesse sentido, tá? Então, não vai ter backing track justamente para trabalhar a sua segurança. Que eu quero que, cantando ou não, eu quero que você seja capaz de se acompanhar, tá? Seja acompanhar seu próprio solo, seja acompanhar a sua voz, tá? Por isso que vai ter parte de solfejo, né? Que é a parte de leitura musical, que você vai ler tanto no instrumento, né, quanto na voz, tá? Basicamente é isso. Então, por hoje é só, pessoal. Na próxima aula a gente já vai entrar falando sobre metrônomo e afinação do violão, ok? Por enquanto eu não falei nada sobre isso, mas na próxima aula a gente vai tratar desse assunto, ok? Então é isso. Até a próxima e um abraço pra vocês, beijo pra vocês. E olha a minha bagunça lá atrás, meu chapéuzinho de paia. Então tá bom. Instala a Vista Baby e até já.